E aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hito, aqui para mais um vídeo para vocês. Resolvi trazer esse jogo que me pareceu diferente. Tô jogando pela primeira vez em Full HD. E tô jogando na manete. Ok, elfo de trovão. Beleza, vamos lá. Bom, a gente tem uma barra vermelha ali de sangue, a azul parece talvez magia, né? Ou defesa, né? Eu creio que seja defesa. Eu tô jogando a manete, tá galerinha? Ó, esse elfozinho é bom, hein? Dá pra quebrar? Não. Sangue. A gente tem a barrinha ali, tem um mapa, né? Isso, pega. A gente tem essa especial aqui. Isso aqui é o quê? Deve ser um teleporte, hein? Uá! Ó, oh, o cara tá teleportando! Beleza. Manobras supremas. Então a gente sofre um status negativo ali. Eu não sei. Beleza, pegamos conquista. Joystick dourado. Taco metálico. Atributos. Mas não dá pra gente ver o status aqui? Não, isso aqui é teleporte, aqui é a configuração. Não tem muita coisa, né? Tá aqui, mexe com o mapa. Ah, sim, temos o inventário. Tá, nível 1, temos atributos de vida, armadura, velocidade de movimento, dano, taxa de crítico, velocidade de ataque. E temos habilidades ali também. A mochila e os recursos que a gente pegou, né?
Mira de francotirador, kit de emergência, uma invocação. Que isso, bichinho? Isso aqui é bestiário, hein? Tacinas? Eu quero ver esses recursos aqui. Tá, vamos essas habilidades aqui. Bote de tigre. Ataque de sombras, passiva. Punho das sombras. Bacana. Ele tá bem com cara de jogo celular, hein? Beleza. Beleza, então aquilo ali é um teleporte. Bom, parece que o jogo não tem uma história em si, eu acho que à medida que a gente vai jogando vai descobrir, né? Mas tá bem legal, bem. Dá pra se distrair, hein? Beleza, pega mais uma conquista. Tá dando muito sangue, hein? Chantilinch, beleza. Bom, o comando aqui tá respondendo super bem, então tá de boa. Vamos gastar a ligada caótica. Bom, parece que o jogo não é focado na história, é mais porradaria, né? Mas... enfim, interessante. A música tá bacana. A mão tá beleza. Tá dando bastante sangue, hein?
Então, peraí. Como é que era a configuração aqui? Ah, tá. Tá, habilidades aqui eu deixei passiva, né? Ah, beleza. Olha, oh, valeu. Valeu. Ah, a gente empurra a caixa também. A companheira surgiu danada ali pra ajudar a gente. Tá, vamos pra cá. Só tá pegando recurso, recurso, recurso. Vai ser boa sorte, hein? Deixa eu vir pra cá primeiro, que eu quero ver se tem mais alguma coisa. Olha, agora tem um helicópterozinho. Bora lá. Deu chance não, hein? Beleza. Ah,
Calma aí. Estourei, tá meio roubado, hein? Oh, bom. Beleza. Alguns. Ele é meio que um rock slime também, né? Se for olhar. Cabeça ali tá pegando fogo. Sofrendo dano. Que isso, mano? Ó! Que isso, meu amigo? Ok, vale a ressurreição e temos de desistir. Vamos levar a ressurreição. Para quieto. Meu. Dá pra pegar? Não.
Olha, isso tem 3 atributos, hein? É, peguei esse aqui. Máscara da peste. Assim é. Não. Rede de pesca. É um jogo bom pra jogar contra amigos, hein? Ah, velho, esse bicho. Beleza, uma forja. Para melhorias de arma. Não, por enquanto não. É, realmente o jogo não tem mostrando muita coisa da história, nem nada não. Parece que isso aqui é mais porradaria mesmo. Mas é bem legal. Achei bem da hora, galerinha. Oh!
Valeu, companheiro. Tá, então quando a gente liberta esses personagens, nos ajuda, gente. Bacana. É, nossa barrinha de sangue por enquanto tá sofrendo status negativo, né? Talvez ali esteja, turquesa, esse tijolo. Tá, eu vou pegar essa outra aqui. Estamos com um de vida. Tem os outros status aqui. Ah, eu tenho que trocar. Tá, peraí. Vamos trocar pra... Tá, então, os itens que tem aqui na mochila a gente tem que trocar. Trocar aqui, temos 4 espaços aqui, a gente troca. Bacana. Atributos. A evocação. Bom, galerinha, eu acho que devo entregar esse jogo. É um jogo bem da hora. É um jogo bem da hora, bem viajado aqui. Ele parece um roguelike, mas não senti dificuldade nesse jogo não. Que isso? Ok, morremos. Tento. Parece outros personagens, né? Vou conversar com ele? Não. Que isso?
Parece que é um conversor. Ah, e os personagens. A gente pode trocar de personagens aqui, né? Tá, heróis, o que mais que a gente tem? Temos joias. Skins. Bastante heróis, hein? Vidas. Deve ser massa jogar com os outros heróis, né? Aqui não dá pra pegar eles aqui, pelo que parece. Será que é aqui que a gente seleciona? Ah, aqui que a gente troca. Você não vai não. Isso aqui tá bloqueado. Vamos ver esse herói aqui. Bacana, hein? Bacana. Então, eu não vou comprar nada. Porque eu também não tem. Ela é uma maga, né?
Como que eu tô com o jogo completo, galerinha? Deve ser por isso que esses personagens já estão liberados. Tá? Não acredito que o jogo comum, sim. Acredito que o jogo comum não esteja com todos os heróis aí com... liberados. Liga o banheiro. Bom, minha impressão com essa maga aqui é que ela não é ruim, ela só tem um alcance bem curto, né? É, nós estamos morrendo. Tá, vamos pegar um outro herói aqui. Você. Tá, vamos com você. A gente pode testar também. Ah, no ringue. Ó, gostei, hein? Tá, vamos testar tu. Testa tu. Meio que eu não entendi essa lógica dele. Ele tem arma e fica batendo? Tá. Tu. Ah,
Arqueira da hora. Então vamos testar tu. Essa é bem. Bem lento. Tá, vamos. Espera aí. Também da hora, da hora. Ah, aqui que tá os outros. Ah, tá. Isso aqui é só os visuais, né? As skins. Olha aqui. Deixa eu ver essa skin aqui. Ó. Oh. Né? Não é só skin não, hein? Que muda não, hein? Ah, aqui é postura de defesa. Interessante. Deixa eu ver essa skin aqui. Essa skin aqui parece da hora, hein? Tá, deixa eu ver você. Ah, tem outra skin. Ah, pra gente ver o personagem. Olha aí. Beleza. Tá, deixa eu ver. Não sei. Deixa eu ver dessa aqui que a gente tava. Oh. Esse aqui não tem. Essa não tem. Enfim, essa craft parece bem legal, hein?
aqui não vai. Esse aqui ainda tem que... Ó, esse aqui parece ser doido, hein? Quando não pode cantar, né? Preciso de 328 para liberar. Muito bem. Aqui já mudou, hein? Eu acho que eu meio que entendi o esquema aqui, galerinha. Cada herói que a gente for, a gente vai no cenário apropriado para esse herói. Ah, é tipo um... Tipo um jutsu, né? Beleza. Vai me ajudar. Muito bom. Uau, entrei no robô. Que doido. Massa. Ah, tem um limite de tempo, hein? Agora o que eu vi ali. Beleza. Tá, vamos na mochila aqui. Qual que é essa outra habilidade? Decapitador. Que doido, galerinha, que massa. Thank you.
Beleza. Enquanto não pegamos nada. Uma invocação. Boa de assistência. Depois vamos aumentar a vida. Só. Eu posso ressuscitar e posso voltar. Eu vou ir com outro. Sim, foi massa, moleque. Muito massa. Você é do Faroeste, né? Que isso? Ponto de conquistas. Cada conquista eu ganho gemas ali. Beleza. Verdinha já eu não tenho ainda. Nem essas. Beleza. Vamos lá. Let's go.
Nossa, tive nem chance. É. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. É um jogo bem massa, bem da hora. Esses outros heróis também são bem divertidos. É, vale muito a pena conferir o jogo, né? E beleza. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ou não. Não esqueça de comentar. Dá um tapa no like. E É isso aí, galerinha. Se você não é inscrito, se inscreve aí. Não esqueça, galerinha. Eu vou deixar na descrição todas as informações. Estúdio, desenvolvedora. E a loja para quem quiser comprar o jogo e apoiar os desenvolvedores aí. Então, é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara.
Música.